as I hear her voice shake my window, sweet seducing sighs. If they say why, tell him that it's human nature. Why, oh why does he do me that way? Reaching out to touch a stranger, electric eyes are everywhere. You see that girl, she knows I'm watching. She likes the way I stare. Just say why? Tell him that it's human nature. Why, oh why does he do me that way? If they say why, tell him that it's human nature. Why does he do me that way? Seja bem-vindo ao The Four. Cara, por que você escolheu essa música? Michael Jackson. Ah, esse foi um cara que eu sempre fui muito fã. E, enfim, é um artista, um ícone, né, na vida de Mas a de voz muitos dele artistas. vai pra cada lugar. Sensacional. Eu sou muito fã. Nossa. João, o que você achou aquilo que você viu e ouviu aqui no palco? A performance dela no palco eu achei muito boa. Na parte vocal, eu achei assim que não está no mesmo patamar da parte de performance física. A performance dela no palco, o jeito que ela se mexeu, Ela é linda, né? fiquei encantado. Muito linda. Je suis enchanté. É muito bonita, muito bonita. Tudo é belo, achei muito bonito. Precisa lembrar que ali o sarrafo é alto, exatamente. Deixa eu falar, você é muito linda mesmo. Tô Obrigada, sou encantada. maravilhosa. Você é linda Tô demais. encantada com a sua beleza. Olha, você escolheu uma música muito que todo mundo ama. Michael Jackson é o rei. E você entregou pra gente o que se espera, o que se esperava da canção. Eu também senti você um pouquinho nervosa, mas com certeza porque isso aqui, gente, isso aqui é uma pressão que não tem no mundo, tá? Mas eu achei você linda, você cantou bem, você estava consciente do que você estava fazendo, apesar do nervosismo, você arrasou, parabéns, meu amor. Obrigada Muito por ter obrigada. vindo. Léo, o que você achou da linda Kênia? Então, Kênia, você chega no palco com esse cabelo lindo, com esse tamanho de mulher, com esse sorriso bonito que você tem, você já ganhou todo mundo de cara, né? Já ganha. Você me ganhou de cara. A Chu falou linda, linda mesmo. Você tem um carisma natural. Você escolheu uma música difícil para cantar. No finalzinho, eu acho que você deu uma deslizada, você sabe disso. Mas eu gostei, no geral eu gostei. Obrigada. Muito obrigada. Kênia, Feliz com as palavras. o que você achou da sua apresentação? Você acha que o nervosismo atrapalhou ou você acha que tem condições de ir para a batalha e desafiar um dos nossos The Four? Bom, eu vim aqui, como eu falei, eu não vim para desistir. Eu realmente acho que eu tenho condições, pelo menos eu tenho muita vontade de sentar numa dessas cadeiras. Então, se me derem uma oportunidade, eu tenho muito mais para mostrar. Tá na hora de vocês decidirem se ela merece uma chance de desafiar um dos nossos membros do The Four, ok? Para continuar, aqui no piso vão aparecer em volta da gente 3 círculos. Cada círculo representa o voto de cada jurado. Se o voto for sim, o círculo fica azul. Se o jurado não gostar e der não, o círculo que vai aparecer aqui é vermelho. Viu? Então, para ir para a batalha, você precisa dos 3 círculos azuis. Mas se um deles for vermelho, você está fora. Jurados, por favor, votem agora. No final, vamos meter um pouquinho, né? Tava tudo beleza para batalhar, no finalzinho. Tem que analisar isso agora, se isso pesou, tem que colocar na balança. Gente, posso só falar uma coisa? Tô em dúvida, hein, né? Ela é boa, mas é nessa hora que o craque cresce. Mereceu, ela merece demais, né? Desculpa, é o destino dela. Ela ela foi merece escolhida para ser a primeira. Ela merece, mas... Votação encerrada.
Vamos ver se você vai ganhar a chance de ir para a batalha com um dos nossos 4 membros do The Four. Boa, Kênia! Olha aí! Já temos um sim. Olha quem já botou um sim em pé lá, ó. A Aline já se entregou. Boa. Vamos lá. Vamos esperar o segundo azul agora pra gente torcer por uma batalha. Vamos nessa. Chance de uma grande batalha logo no início, gente. Torcendo pro terceiro círculo ser azul. Vamos ver. Kênia, sinto muito. Um grande abraço para você. Boa sorte na sua carreira. Não desista do seu sonho. Aplausos, por favor. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.